E aí, pessoal, tudo jóia? Aqui é o Pedro, nós estamos de volta aqui com mais uma aula do percurso educacional. E hoje nós vamos resolver algumas questões aí das listas lá da turma ITA, tá? Foram 9 questões que o pessoal me mandou para a gente resolver. E essa é uma. A gente está fazendo uns testes aqui, tá? Com o YouTube para ver se a gente. Para ver se a gente muda. A gente às vezes faz as aulas na plataforma, no Vimeo, no YouTube. Nós estamos fazendo uns testes com o YouTube essa semana. E aí, essa aula está sendo aberta, tá, gente? Para o pessoal assistir, para eles verem como é que funciona o curso. Então, para você que é aluno do percurso, não tem nenhuma novidade. Para você que não é aluno do percurso, você está vendo uma aula aí, que é o que acontece normalmente aí durante a semana dos nossos alunos, tá? Então, a gente tem várias listas de exercícios, né, que eles fazem, e aí eles mandam as dúvidas aqui para mim e eu resolvo elas ao vivo aqui com eles, tá? Então, para quem não conhece aí o percurso, dá uma olhada lá, www.percurso.com.br, né? Dá uma olhada nos nossos cursos, tá? Ver se você se interessa por algum e vem fazer parte com a gente, tranquilo? Então, vamos lá, pessoal. Lembrem-se que o chat está aberto bem aqui na minha frente. Quando eu olho para baixo aqui, ou nessa direção, eu estou olhando para o chat. Então, sempre que vocês quiserem falar alguma coisa, vocês podem digitar no chat que eu vou ver e aí eu respondo as dúvidas, tranquilo? Então, beleza, vamos começar. Vamos pegar as questões aqui que o pessoal separou para mim, né? Foram 9. Vamos começar da 1. Então, vamos ler o enunciado aqui. Essa questão 1, se eu não me engano, quem separou foi o Alex. É uma questão de geometria plana. Vamos lá. A questão diz o seguinte: prove que, se no triângulo ABC, a mediana AM. Vamos ir desenhando, né? Você tem um triângulo ABC. A, B, C. Aí a mediana AM. É tal que a medida do ângulo ABC. ABC, esse ângulo aqui. Então, a medida do ângulo ABC é dividida na razão 1 para 2. Ah, não. A. Uai. Tem algo errado aqui, né? Tem algo errado aqui. Prove que se no triângulo ABC a mediana AM. Mediana AM é essa. Ela não divide o ângulo B. Ele está falando que a medida do ângulo ABC é dividida na razão 1 para 2. Isso não faz muito sentido, não. Mas tudo bem, vamos continuar lendo. E AM é estendido de M até D. Então você estende o AM até um ponto D. Tal que o ângulo DBA, ok, DBA, vou tirar esse alfa daqui por hora, DBA é um ângulo reto, certo? Então vamos lá, vamos colocar o ângulo reto aqui, né, para facilitar, que ó, esse ângulo todo aqui é reto, ok? Então AC é igual a meio de AD. AC é igual a meio de AD. Bom, essa questão para mim está estranha, porque ele está falando que a medida do ângulo ABC foi dividida na razão 1 para 2. Eu acho que ele devia ter colocado BAC, porque o único ângulo que foi dividido em 2 aqui foi esse, né? Sei lá, está meio estranho. Bom, vamos tentar. O Alex, eu não sei se tem algum erro nessa questão, eu não sei, tá? Mas eu vou tentar fazer o seguinte: eu vou colocar 1 para 2 aqui em cima, tá bom? Como eu desenhei o triângulo mais inclinado para cá, né? Não faz sentido também. Porque olha só, se você pegar um triângulo bem inclinado assim, ó, bem inclinado, tá? E pegar aqui o ponto médio, mais ou menos aqui. Como que vai ser a divisão aqui? Claro que esse ângulo aqui está menor, né? Então, nós vamos colocar como se fosse 1 para 2 aqui, ó. Alfa para cá, 2 alfa para cá. Tá? Eu não sei se é isso, porque o enunciado não está assim. O enunciado com certeza está errado. E aí ele quer que você prove que AC é igual a meio de AD. AC é igual a meio de AD. Vou colocar aqui, ó. AC é igual a meio de AD. É isso que ele quer que você prove. Sabendo que aqui é mediana, hein? Beleza.
Vamos lá, vamos ver o que a gente pode arrumar aqui. Triângulo ABC é um triângulo qualquer, né? Vamos chamar o AC de X e o AD é Y, né? Já que a gente já chama de Y, vamos chamar de YAD. Pronto. Então, o que a gente quer provar, ó, é que o X é igual a meio de Y. Certo. Alex, se você estiver online aí, por favor, fale alguma coisa. O pessoal aí do percurso também fala alguma coisa, beleza? Vamos lá. Eu vou chamar isso aqui de Z, isso aqui é Z também. Aí ele prolongou até aqui e fez um ângulo reto. Ok. Deixa eu ver o que a gente pode arrumar aqui. Vamos fazer o seguinte. Aqui a gente tem um triângulo retângulo. E a hipotenusa dele é o Y, certo? Cateto oposto sobre hipotenusa dá seno. Cateto adjacente sobre hipotenusa dá cosseno. Então, esse cateto aqui, olha, vale Y cosseno de 2 alfa. E esse lá embaixo vale Y vezes seno de 2 alfa. Né? Beleza. Aqui é Z, aqui também é Z. Agora, observa os ângulos. O ângulo aqui, ó, vamos chamar ele de teta. Aqui ele é 180 menos teta. Aí, por que eu estou fazendo isso? Porque eu acho que eu vou usar uma lei dos senos aqui agora. Tá? Nós vamos usar a lei dos senos nesse triângulo e nesse triângulo. Lei dos senos nos dois triângulos. Vamos lá, essa questão aqui ela não é fácil, tá? A não ser que tenha alguma sacada aí que eu não estou vendo. Então, lei dos senos. Ok. Oposto ao teta aqui é y vezes cosseno de 2 alfa. Então, y vezes cosseno de 2 alfa, né, que é o lado sobre o seno do ângulo, é igual a z sobre o seno do outro ângulo, que é 2 alfa. Pronto. Se a gente usar a lei dos senos no triângulo da direita, a gente fica com x dividido por seno de 180 menos teta. Só que o que acontece, né, com seno de 180 menos teta? Ele é igual ao seno de teta. Por isso que eu estou usando, que vai cortar o teta. É igual z dividido por seno de alfa. Certo? Z dividido pelo seno de alfa. Aí eu vou dividir as duas equações, porque o teta vai cortar, o z também vai cortar, vai ficar a relação y sobre x, que é exatamente o que eu quero, e vamos torcer para os outros senos dar meio, né? Que é o que eu quero aqui. Então vamos lá, vamos dividir as duas equações. Dividindo essa equação por essa, olha o que acontece. O seno de teta corta e a gente fica com y vezes cosseno de 2 alfa dividido por x é igual. Aí aqui o z vai cortar, o seno de 2 alfa vai ficar no denominador e o seno de alfa vai subir. Pronto. Lembrando que tudo isso eu estou supondo que é alfa e 2 alfa, porque o enunciado não falou isso, tá? Beleza. Aí agora eu tenho que, olha só, a relação y sobre x tem que dar 2 para a gente provar o que a gente quer. Então vamos ver se vai dar, né? Eu estou com a impressão que não vai dar não, tá? Porque, sei lá, o enunciado está meio estranho. Eu vou passar isso aqui para baixo, olha só, vai ficar seno de alfa dividido pelo seno de 2 alfa vezes o cosseno de 2 alfa. Isso com certeza não é 2, porque depende do alfa, tá? Não consigo simplificar isso para dar 2, não. Mas o que eu consigo fazer é fazer isso aqui, virar seno, duas vezes seno vezes cosseno para cortar, mas ainda vai sobrar um cosseno aqui em cima. Então, eu vou parar de fazer essa questão, porque o enunciado com certeza tem algum problema. Voltando no enunciado. O enunciado pede para você traçar a mediana M, igual eu fiz aqui. E aí ela é tal que divide o ângulo ABC. Olha o ângulo ABC. O ângulo ABC é esse. Na razão 1 para 2. Isso não faz sentido, entendeu? Por que ele ia dar a mediana dividindo o ângulo A e falando que aquilo ali divide na razão 1 para 2? Eu não sei. Então tem algum problema nesse enunciado aí? Mas normalmente, tá, Alex, essas questões que envolvem ângulos, eu sempre resolvo por lei dos senos e sempre dá certo. Tranquilo? Eu acho que se você fizesse alguma coisa parecida com isso, ia dar certo. Tá? Só porque eu acho que tem algum problema aí no enunciado. Tranquilo? É, o pessoal gosta que eu saia da frente para tirar o print, então eu vou sair aqui, apesar de eu não ter terminado a questão, né? Então é isso. Eu vou só conferir mais uma vez aqui se tem algum erro, né? Y cosseno de 2 alfa dividido pelo seno de teta é igual a z sobre seno de 2 alfa. Aqui está ok. E aí no outro triângulo, x sobre seno de teta, ok também,
z sobre seno de alfa. Ok também. Dividi as duas, cortou aqui, certinho, dividi as duas, esse aqui foi lá, tá tudo certinho aqui. Beleza? Então é isso. Vamos então aqui para a próxima. Apagar aqui, né? Questão, a próxima questão é o Alex que mandou também, tá? É uma de geometria plana de novo. Que é da mesma lista. Vamos ver, tomara que não tenha outro erro, né? Questão 2. Diz o seguinte. No triângulo ABC, isósceles de base BC. Então vamos desenhar. ABC. A, B, C, isósceles de base BC. O ângulo A vale 80. Ok. Aí você pega um ponto E que pertence ao segmento AB, um ponto E que pertence ao segmento AB, e um ponto D que pertence ao segmento BC. Então o E está por aqui e o D está por aqui. De tal maneira que, vamos colocar eles em lugares aleatórios, né? Vou colocar aqui o E, colocar aqui o D. Aí o ângulo BCE, BCE, vale 20. E o ângulo BAD, BAD, vale 30. Sabendo que o ângulo A é 80. Então, se aqui é 30, aqui só pode ser 50. Ok. Determine a medida do ângulo DEC. DEC. Desse ângulo aqui, ó. X. É isso mesmo. Beleza. Lembrando que o triângulo é isósceles. Esse triângulo é isósceles. Se esse ângulo é 80, falta 100 para completar o triângulo. Só que se é 100 e para cá os dois são iguais, é 50 para cada lado. Então agora eu vou preencher aqui de azul, que são as informações que eu estou colocando. Então aqui é 50... O lado de cá tem que ser 50 também, logo aqui vale 30. Beleza. Vamos continuar preenchendo, hein? 30 mais 50 dá 80, que é o ângulo externo aqui, olha. Esse ângulo aqui é 80. Concorda? E esse ângulo aqui é 100. Esse ângulo aqui embaixo também é 80. E esse ângulo aqui do lado também é 100. 80 com 20 dá 100. Falta 80. Aqui é 80. Beleza. O que mais que a gente consegue preencher? 30 com 50 dá 80. Falta 100. Então, esse ângulo grandão aqui é 100. Ó. Certo? Beleza. Tranquilo, não consigo preencher mais nada. Agora nós vamos tentar achar algum isosceles, alguma coisa aqui assim. Então, a primeira coisa que a gente sabe é que esse lado, vamos chamar de L, é igual a esse lado. Os dois lados são L. Vamos ver se tem mais algum triângulo isósceles aqui. Ó, aqui 80, 80. É isósceles, certo? Vamos ver se isso ajuda em alguma coisa. O que mais que tem de isósceles aqui? 50, 20, dá 70. Falta 110. Aqui tudo é 110. Isso não ajuda. 80 com 30. 50, 30 e 100. Aqui também é 50, 30 e 100. Às vezes isso ajuda. Beleza, vamos lá. Esse lado é igual a esse. Tranquilo. O que mais? Olha esse triângulo 50, 30, 100. 50, 30, 100. Aqui é um triângulo 50, 30, 100 também. Eles são semelhantes, com certeza. Esse ângulo todo aqui, ó, é 50, 30, 100. O oposto ao 100 aqui é L. E o oposto ao 100 aqui também é L. Então eles são congruentes. Concordo? Meu desenho está péssimo, mas eles são congruentes. Se dois triângulos têm ângulos 50, 30 e 100, 50, 30 e 100, eles são semelhantes, porque eles têm os mesmos ângulos. Só que um dos lados é igual, porque o oposto ao 100, ó, é o L. E aqui o oposto ao 100 também é o L, então eles são congruentes. Concorda? Então, o lado oposto ao 50, olha, que é o dois tracinhos, tá vendo?
tem que ser igual ao lado oposto aos 50. Essa altura grandona aqui também vale dois tracinhos. Altura toda, hein? Vale dois tracinhos. Oposto ao 30, que é esse pedacinho aqui, ó. Esses dois tracinhos aqui não ficaram tão legais, não. Vou tirar isso aqui. O oposto ao 30, que é o que eu vou colocar agora de vermelho. Então, o oposto ao 30, que é esse pedaço aqui, tem que ser igual ao oposto ao 30, que é esse pedaço aqui. Tá. O que mais que a gente pode concluir aqui? Esse lado aqui eu sei que é igual a esse, né? Que é dois traços, ele é isósceles, mas eu já sabia porque aqui é 50, aqui também é 50. Vamos ver o que mais que a gente pode arrumar aqui. Eu preciso achar mais algum triângulo que seja isósceles aqui, senão eu não vou conseguir, não. Esse lado é igual a esse, beleza. Esse é igual a esse, ok. Que é igual ao grandão também. Beleza, isso não me diz nada, né? Essa questão é difícil, hein? Vamos ver. Vou pensar mais um pouco aqui. Alguém tem alguma ideia aí? Uai, o pessoal mandou umas mensagens aí e já tiraram. O Eliseu e o Aura. Vamos lá. Não enxerga nada. 80, 80, 20. Não tem nenhum outro triângulo igual a esse. Vamos pegar uns triângulos maiores aqui. 70, 50, 110. Isso não ajuda. 80, 30, 50. Agora ajudou. Então, aqui é 80. Não ajudou não, né? Não ajudou não. Aqui é 80. Mais 30. Dá 110, aqui é 70. Esse 70 não ajuda nada, não. Não tem nenhum outro triângulo com 70 por aí, né? Caramba, hein? 50, 50, 80. Ah, tá, agora eu vi. Ó, 50, 50, 80. É o triângulo grande. E aqui você tem outro. 50, 50, 80. Aqui também é o triângulo grande. Tem alguma semelhança aí, vamos ver. Nesse triângulo da direita, você tem que o oposto ao 80 é L. E o oposto ao 50 é dois traços, certo? No trianglão, o oposto ao 80 é esse lado, que eu não sei quanto vale. E o oposto ao 50 é L, isso também não adianta nada, né? Não adiantou. Caramba, essa daí eu também não sei fazer. Essas questões do Alex aí estão difíceis, hein? 100, 50, 30. 100, 50, 30. Esse eu já usei. É, Alex, foi mal. Sei não. Essa tá difícil. Não tô enxergando nada. Será que é uma dessas questões loucas aí que você tem que desenhar uma reta do nada? É, sei não. Alex, vou ficar te devendo essa, tá? Os dois triângulos OPV não pode ajudar? Não sei. Porque esse e esse aqui, eles não têm nada a ver, né? Eles têm 80, beleza, mas 30 e 70 com 80 e 20 não ajuda. Esse com esse aqui, eu não conheço nenhuma informação do X nem desse. Então também não ajuda muito, não. Arco capaz, eu não estou vendo nenhum arco capaz aqui, não. Não, aí eu não posso afirmar isso não, que o X é 50 ou 30, eu não posso afirmar isso não. Qual arco capaz está enxergando aqui? Eu não estou enxergando arco capaz nenhum não. Esse 30 enxerga esse segmento aqui. Não tem nenhum outro ângulo enxergando esse segmento. O 50 enxerga esse, o 80, estou vendo arco capaz aqui não. Não tem não. Vou deixar essa para lá, não estou conseguindo não. Vamos para a próxima. O que é mesmo, Alex? Alex,
essas questões aqui. A próxima, por exemplo, é da Olimpíada de Matemática de não sei aonde, Leningrado. Essas questões estão bem complicadas. Vou tentar fazer a próxima aqui, não garanto nada não, tá? Essa aqui realmente não está saindo. Eu vou tentar depois e aí eu te mando lá no grupo, beleza? Eu fico puto quando eu não consigo alguma questão assim, mas faz parte, né? Só pensar mais um pouco aqui. Aqui é 80, né? É, sei não. Vamos para a próxima. Não vou gastar muito tempo aqui. Próxima. Só porque a aula é aberta, aí eu vou lá e não consigo. Só para passar vexame. Mas faz parte. Vamos para 3. O Alex. Número 3. Acho que o Alex não está presente, não, né? Triângulo, fala assim a questão. Ó, no triângulo ABC, isósceles de base BC. Mesma coisa? É, parece que é. Vamos ver. Triângulo ABC, isósceles de base BC. Pronto. Temos que a medida de A é 80, igual no outro. Seja I um ponto no seu interior, tal que a medida de IAC é 20. IAC. IAC é 20. Então, vamos supor que o I está aqui. Aí o IAC é 20, beleza, que vai ser 20. E o ICA é 10. ICA é 10. Tá, vamos colocar ele aqui então, porque parece bom. Esse é o ponto I, ó. IAC, 20. ICA, 10. Pronto. Determine a medida do ângulo A e B. A e B. Ele quer esse ângulo aqui, né? X. É isso? É isso. Sabendo que a medida do grande é 80, então aqui vai ser 60. Beleza, vamos ver se a gente consegue essa. O ângulo lá de cima é 80, falta 100. Então é 50 para cada lado, aqui é 40. Lembrando que esse lado aqui é igual a esse lado aqui. É o triângulo isósceles, tranquilo. 20 mais 10 dá 30. 30 para o 180, 150. O que mais que a gente consegue preencher aqui? Nada, né? Eu sei que o ângulo grande aqui é 50. Aqui o ângulo grande também é 50. Caramba, outra aqui que não sai nada. Vamos chamar esse ângulo aqui de alfa. Esse aqui vai ser 50 menos alfa. Essas questões estão pesadas, hein? Aqui não tem nenhum ângulo igual a nenhum ângulo. Aqui tem um 80, ó, 10, 20, 40, 60, 80, 50. Não tem nenhum ângulo igual a nenhum ângulo. A gente vai ter que usar uma lei dos senos, lei dos cossenos, alguma coisa assim, igual naquela outra questão lá, tá? Não vai ter outro jeito. Só que o problema é o seguinte. Não tem nada que ajuda aqui, né? Olha só, seno de 150 eu conheço. Eu posso usar L sobre seno de 150, aí eu teria que usar o 20, que é esse pedaço que eu não conheço, ou o 10, que é esse pedaço aqui que bate com o alfa. E aqui eu teria que usar L sobre seno X, aí eu não conheço o alfa, também não adianta. Putz. Ô Alex, essas questões suas estão difíceis demais, pelo amor de Deus. De onde você tirou esses trem? Essa questão eu também não sei fazer, não. Vou pular. Vou para 5. Como é que faz esse trem? Vou pular também. A live fica gravada, tio Jack. Ó, nós vamos para a questão, eu vou pular as 4 do Alex, tá? A primeira estava com anunciada errada, a segunda eu não consegui, nem a terceira, e a quarta é de Olimpíada, tenho certeza que não vai sair agora também, então eu vou para 5, beleza? Vamos lá. Questão 5. Essas questões também não são a cara do Ita, não, tá? Essas questões são cara de Olimpíada. Bom, a questão 5 é do Renan, beleza? Ele pediu para eu fazer a questão, uma questão de PA, que diz o seguinte... Calcule a razão da PA em que o oitavo termo é 18. Então, beleza. O oitavo termo é 18. E R, A2 e A4 formam nessa ordem outra PA. R, A2
e A4 formam outra PA. Essa é a razão da PA original, tá? Aí ele pede para você calcular o R. Joia. Vamos lá, então. Primeira coisa. Vamos expressar todo mundo em função de A1 e R, beleza? Quem que é A8? É A1 mais 7R. Então, isso aqui a gente sabe que é 18. Guarda essa informação. Da PA, gente, a gente consegue usar a propriedade da PA, que a gente sabe que o do meio é a média aritmética dos dois do canto. Então, o do meio é a média aritmética dos dois do canto, assim. Eu posso passar esse 2 para lá multiplicando, vai ficar 2 vezes A2 é igual a R mais A4. Agora eu vou expressar aqui todo mundo em função de A1 e de R, igual eu fiz lá em cima. Quem que é A2? É A1 mais R. Quem que é A4? É A1 mais 3R. Fazendo a distributiva aqui, vai ficar 2A1 mais 2R é igual a R mais A1 mais 3R. Passa esse A1 para cá. Vai ficar A1. 3R mais R é 4R. Menos 2R vai dar 2R. Então, o A1 é 2R. Substituindo essa informação nessa expressão, ó, juntando as duas aqui, né? Olha o que você chega. Quem é A1? O A1 é 2R. Então, vai ficar 2R mais 7R é igual a 18. Beleza? 9R é igual a 18. R é igual a 2. Pronto, essa saiu. Beleza? Quem mandou aqui foi o Renan. Tudo bem aí, Renan? Vou sair aqui para tirar um print, né? Se quiser aí. Tranquilo? Essa foi a questão 5 de hoje. Vamos agora para a questão de número 6. Vamos lá. Questão 6. Dados X e Y como conjunto de todos os divisores positivos de 400 e de 1000. Calcule o número de elementos de X interseção Y. Então tá, aqui ó. X é o conjunto dos divisores positivos de 400. Quais são os divisores de 400? 1, 2, 4, 10, 200, 400, são esses. Divisores de 400. E Y são os divisores de o que mesmo? De 1000. Todos os divisores de 1000. E aí a pergunta é, qual é o número de elementos de X interseção Y? Essa é uma questão que a gente vai usar o MDC. Beleza? É o seguinte. Quais são os divisores, ou melhor, o que é o MDC? MDC não é o máximo divisor comum de dois números? Então, beleza. Então, ele está perguntando quais são os divisores de X e de Y ao mesmo tempo, ou seja, de 1000 e de 400 ao mesmo tempo. Certo? Tem que estar nos dois ao mesmo tempo. O maior deles é o MDC de 1000 e de 400. Nós vamos começar calculando o MDC. Então, o MDC de 1000 e de 400 é 200, certo? O MDC de 1000 e 400 é 200. É o máximo que você consegue dividir os dois ao mesmo tempo. Beleza. Aí, o que a gente tem que saber? Se o MDC é 200, quais são os outros divisores comuns? São os divisores de 200. Então, X interseção Y, gente, o conjunto X interseção Y é exatamente os divisores de 200. Então, no final das contas, a pergunta dele é quantos divisores tem o 200? Porque se você divide 200, você com certeza divide 400, com certeza divide 1000, entendeu? Então, a pergunta dele é simplesmente quantos são os divisores de 200. Aí a gente tem que lembrar daquele negócio dos expoentes, né? Primeiro você fatora 200. Ó, pega 200 aqui. 200 é 2 vezes 10 vezes 10, concorda? 2 vezes 10 vezes 10. Isso aqui é a mesma coisa. Aqui tem um 2, aqui também tem um 2. Aqui tem outro. Então, é 2 ao cubo vezes, aqui tem um 5, aqui tem outro 5. 5 ao quadrado, pronto. Esse é o 200. Quantos divisores tem o 200? Número de divisores. Você vai pegar o expoente, os expoentes, somar 1 em todo mundo. Então, aqui é 3 e aqui é 2. Soma 1. 4 e 3. 4 vezes 3, 12. Tá aí. Essa é a resposta. Então, o número de divisores de 200 é 12. Então, o número de divisores de 400 e de 1000 ao mesmo tempo são 12. Ok?
Respondendo aqui a pergunta, Tiago perguntou se eles fazem presencial em BH. Aí eu já não sei, eles têm que responder aí. Eu vou sair aqui para tirar o print, se quiser, porque o pessoal gosta. Essa foi do Bruno, né? Foi a questão 6, certo? Agora vamos para a questão 7, também é do Bruno. Vou apagar aqui. Questão 7. Vamos ler junto aqui a questão 7. Se P e Q são subconjuntos de A, e P' e Q' seus respectivos complementares em A, simplifique a expressão P interseção Q, blá blá blá, beleza. Então, olha só. P e Q são subconjuntos de A, então eles estão contidos em A. P' e Q' são os respectivos complementares. Então, P' que ele chamou aqui é o complementar de P. E Q' é o complementar de Q, né? Que é o que ele chamou aqui. E aí ele pede para você simplificar a expressão P interseção Q, união P interseção Q'. Isso aqui ele está pedindo para você usar a propriedade distributiva, né? Propriedade distributiva, gente, é o seguinte. Olha de onde que isso aqui veio, vê se você acompanha. Aqui tem P e aqui também tem P. É como se eu colocasse o P em evidência. Dá uma olhada aqui, ó. Vai ser P interseção Q união Q'. Vê se você concorda com isso. Olha só. A volta é mais fácil de perceber, tá? Que é a propriedade distributiva. Ó. P interseção Q, que é a distributiva desse com esse. E depois P interseção Q', que é a distributiva desse com esse. E união lá no meio. Essa que é a propriedade distributiva. Então, eu voltei atrás na propriedade distributiva. Só que Q, união com o complementar de Q, é o universo. Você pega um conjunto e une com o complementar dele, dá o universo inteiro. Então, isso aqui sobra P, interseção com o universo. Aí eu vou colocar o universo assim, ó, só para a gente não confundir com o símbolo de união, tá? Então, P, interseção, universo. O que, que é isso? É o P. Pronto, está simplificado. Então, essa expressão aqui vale P. Beleza? Então, essa daqui, Bruno, é para aplicar a propriedade distributiva de conjuntos. Tranquilo? Essa foi qual questão? Foi a 7. Agora vamos para a 8. A 8 também é de conjuntos, só que é uma questão do item, uma questão um pouquinho mais puxada. Beleza? Vamos lá. Questão 8. Questão 8 diz o seguinte, do item. Considere os conjuntos A, B e C. E algumas coisas, beleza. Aí ele coloca aqui, ó. A união B... Não, primeira coisa, ó. A e B estão contidos nos reais. C está contido em A união B. Beleza. Aí ele fala assim, olha. A união B é dado pelo domínio da função real. Então aqui, ó. A união B é dado pelo domínio da função real ln de x menos raiz de π. A interseção C é dado pelo domínio da função real raiz de menos x ao quadrado mais 6x menos 8. E B interseção C é dado pelo domínio da função real, raiz de x menos π, sobre 5 menos x. Aí ele pergunta, quem é C? E a outra informação que eu tenho é que o C está contido em A união B. Vou colocar isso aqui antes, né? C está contido em A união B. E aí ele pergunta... Quem é C? Pronto. Vamos lá? Vamos começar calculando os domínios aqui disso aqui, né? Domínio de um ln. O logaritmando tem que ser maior que zero. Então, x tem que ser maior que raiz de π. Pronto.
Aqui, ó, a raiz tem que ser maior ou igual a zero. X ao quadrado menos x ao quadrado mais 6x menos 8 tem que ser maior ou igual a zero. Isso aqui é tranquilo, porque isso é uma parábola virada para baixo. A gente só tem que achar as raízes, né? Só que aqui está tranquilo também, as raízes são 2 e 4, aparentemente, né? Menos 2 e menos 4. Menos 2 e menos 4. Na ordem crescente, né? Você percebe aqui que... Isso aqui, ó, para você achar as raízes, só coloca o sinal normal aqui, que dá na mesma, né? Para você achar a raiz. Menos 2 com menos 4 somado, não, tem que dar 2 e 4 mesmo. 2 e 4. 2 e 4. E aí a soma dá 6 e o produto dá 8. Tranquilo? Beleza. Então, tá aí o domínio, né, dessa função, x maior que raiz de π. Aqui, para ser maior ou igual a zero, eu preciso estar aqui, certo? Ou seja, o 2 tem que estar entre menor ou igual a x, menor ou igual a 4. Aqui está o domínio, x tem que estar entre 2 e 4. Tranquilo? E agora da última. Aqui a gente tem o seguinte, x menos π dividido por 5 menos x, certo? Se os, isso aqui tem que ser maior ou igual a zero. Se o de cima for positivo e o de baixo também for positivo, dá certo. Se o de cima for negativo e o de baixo também for negativo, também dá certo. Aí nós vamos pensar o seguinte, qual que é a raiz disso aqui? É π. Do π para cima, essa daqui é positiva. Do π para baixo, ela é negativa. E aqui? A raiz é 5. Aqui é do 5 para cima, ela é negativa. Olha, quanto mais for o x, 5 menos 6, negativo. 5 menos 7, negativo. E quanto menos for, né, a partir do 5, 5 menos 4, deu positivo. 5 menos 3, deu positivo. Então, ela sempre pensar o seguinte, os importantes são o 5 e o π. É isso? São as raízes das ondas. Vamos fazer aquele famoso quadro de sinais aqui. Ó. É π, que é a raiz do de cima, e 5, que é a raiz do de baixo. Ó. Fazendo o quadro de sinais. A de cima, ela é positiva depois do π. E negativa antes. A outra é negativa depois do 5 e positiva antes. Aí vai dar menos, mais, menos. E eu quero que seja maior ou igual a zero, então eu estou aqui. Ó. Então eu preciso que o x esteja entre π e 5. O π pode, porque se for zero em cima, tudo bem. Mas o 5 não pode, porque zero embaixo não pode. Então esse aqui é o domínio da outra. Lembrando que o C está contido em A inter união B. E aí ele pergunta quem é o C. Né? Então agora nós temos que analisar um pouquinho aqui. Vamos lá. Vamos fazer um desenho aqui dos diagramas para facilitar? A, B. E aí você tem o C. O C está tipo aqui, ó. Ele está contido na união de A e B. Então ele tem uma parte só em A, uma parte na interseção e uma parte só em B, certo? Tranquilo. Aí o que, que ele fala? Ó. A união B, o que, que é isso? X maior que raiz de π, né? Tá certo esse ln de x menos raiz de π aí? Tá, é isso mesmo. Ok. Então x tem que ser maior que raiz de π. Lembrando que π é 3,14 e a raiz de π deve ser 1,7, sei lá. Por aí, né? 1, alguma coisa. Um pouco menos. 1,7, vou chutar. Então aqui, vou só para eu lembrar depois, x tem que ser maior que 1,7. Então tá, então a união B, o todo aqui, ó, é x maior que 1,7. Tranquilo. Agora, a interseção C tem que estar entre 2 e 4. Então, a interseção C, o que, que é a interseção C? É essa parte aqui, ó. Essa parte aqui, olha, o x tem que estar entre 2 e 4. Vamos fazer o seguinte, essa parte é isso aqui, ok? Beleza. E B interseção C, B interseção C, vamos pegar o verde aqui, B interseção C, aqui o B interseção C, ó, essa parte, certo? Essa parte, B interseção C, vale entre π e 5. Entre π e 5. Veja que todos esses, ó, o π é 3,14. Então aqui está entre 3,14 e 5. Todo mundo é maior que 1,7.
Aqui está entre 2 e 4, todo mundo é maior que 1,7, está tudo fazendo sentido. Beleza. Aí ele quer o C inteiro, certo? Então presta atenção. Essa parte vai do 2 até o 4. E essa vai do 3,14 até o 5. E você quer o C inteiro, não quer? Então você tem que pegar a união desses dois. Concorda que se você pegar o vermelho e fizer a união com o verde, você vai ter o C, concorda? Então vamos fazer a união dos dois, ó. Ó. Dá uma olhada, hein? Primeiro o vermelho. Do 2 até o 4. Agora o verde. Do π, que é 3, alguma coisa, π, até o 5 aberto. E aí agora eu preciso fazer a união desses dois. União. Que vou fazer de azul. A união, olha, vai do 2 aberto, fechado, desculpa, até o 5 aberto. Então, a pergunta dele, quem é C? C, 2 menor ou igual a X, menor que 5. Está aqui. E esse é o conjunto C, de 2 até o 5. Ok? Letra C. Tinha alternativas nessa, né? Essa é a letra C. Oi, Bruno. E agora vamos para a última questão de hoje. Essa foi a 8, né? Vamos agora para a 9. A 9 foi do Renan. Vamos lá, Renan. Vou sair aqui para quem quiser tirar o print, tá bom? Questão legal essa daí. Vamos agora para a 9. Questão 9. Vamos lá, Renan. Seja o segmento AB. E Azinho, Bzinho, Czinho, naturais, tais que Azinho é maior que Bzinho. Beleza. O ponto D divide AB na razão B sobre A. Então, primeiro, olha só. Vou anotar isso. A, B e C são naturais diferentes de zero. E A é maior do que B. O ponto D divide AB na razão B sobre A. Então você tem o segmento AB. Como a razão é B sobre A e B é maior, tem que colocar o D mais para cá, né? Então eu vou colocar assim, ó. Divide o segmento AB na razão B sobre A. Joia? E o ponto E divide na razão A sobre B. Beleza, então olha aqui, ó. É o mesmo segmento AB, certo? E aqui está o ponto E, que divide na razão A sobre B. Essas são as duas informações do enunciado. O ponto D divide na razão B sobre A e o ponto E divide na razão A sobre B. Lembrando que o A é menor. Ah, não, o A é maior. Então, está ao contrário aqui. O A é maior do que o B. Então, A sobre B, não é isso? Espera aí que eu confundi. Não, o ponto D é na razão B sobre A. Então, está ao contrário aqui, olha. Aqui era para ser o E, né? O D tem que estar mais para lá. Vou voltar atrás aqui. O D tem que estar mais para cá. E o E tem que estar mais para lá. Agora sim. Pronto, porque o A é que é maior. Eu tinha achado que era o B. Pronto, agora está tudo certo. Então vamos lá. B sobre A. Ó, B sobre A. E depois A sobre B. Beleza? Então está o ponto D e o ponto E. Vamos ver o que mais que ele fala. É, sabendo que DE vale C... Então, o pedacinho do meio, né? Calcule AB. Tranquilo, vamos lá. Vamos fazer um desenho único agora, né? Para melhorar aqui a situação. Então, você tem A, B, AD, depois E. Então, o D está mais para cá, o E está mais para lá. A gente sabe
que o EB vale B. E o lado de lá, o AD, também vale B. E o DE, ele falou que vale C. Certo? DE vale C. Não é isso? Isso mesmo, DE vale C. E aí ele pede para calcular o AB. Tranquilo, só que olha só. Isso aqui, ó, do A até o E, vale A. Concorda? Que aí você tem o ponto D dividindo na razão B sobre A e o ponto E dividindo na razão A sobre B. Tá tudo certinho. E aí ele quer o AB em função do quê, né? O AB pode ser 2B mais C. Será que ele tá... Não sei. Em função do quê, né? Ah, tá. É porque é o seguinte. A razão é B sobre A, mas eu não sei se aqui é B, né? Aqui pode ser um múltiplo de B e aqui um múltiplo de A. Aqui um múltiplo de A e aqui um múltiplo de B. Agora, beleza. Então, aqui vai ser K vezes B. Aqui não é o mesmo K, né? Ou é o mesmo K? Deixa eu pensar. É o mesmo K, sim. Porque o segmento tem que ser constante, né? Então, KA mais KB é igual a KA mais KB. Tá certinho. Beleza. Então, aqui é KA e aqui é KB. Tranquilo. Então, eu sei o seguinte. Que KA é igual a KB mais C. Concorda? KA é igual a KB mais C. Com isso, eu vou achar o K. Passa para lá, põe o K em evidência. Vai ficar A menos B, que eu vou passar dividindo. Então, C dividido por A menos B. Vocês entenderam aqui o que o negócio quer? A razão tem que ser AB sobre A, mas eu não sei se, por exemplo, 3 sobre 2 é 3 meios. 6 sobre 4 também é 3 meios. Entendeu? Então, KB sobre KA é B sobre A. E KA sobre KB também é A sobre B. Então, dá tudo certinho. E por que eu sei que é o mesmo K? Porque o tamanho do segmento é constante, né? KA mais KB tem que ser igual a KA mais KB. Então, eu acabei de achar o K. E agora ele pede qual que é o tamanho do segmento AB, certo? O segmento AB, ele vale KA mais KB. Concorda? Então, o segmento AB vale KA mais KB. Que é a mesma coisa que A mais B em evidência, que multiplica o K. Só que o K a gente já achou. É C sobre A menos B. Pronto, tá aí. Esse é o valor do segmento AB. Beleza? Essa foi a questão número 9. Não sei se era uma questão fechada ou aberta. Deixa eu olhar aqui. Era aberta. Tranquilo? Então é isso, gente. Respondendo o Anderson aí, onde que você encontra essas questões? Ô Anderson, se você não for aluno, você não vai encontrar essas questões. Essas questões são exclusivas para os nossos alunos. Você encontra ela quando você assinar o curso. Tá bom? E você só encontra elas no nosso grupo do WhatsApp. Eu mando as questões por lá, eu não coloco na plataforma. Beleza? Só no grupo do WhatsApp. Então, beleza, gente. Eu vou ficando por aqui. Tomara que tenha ficado claro todo mundo aí. Alex, as suas duas questões lá de geometria plana, eu vou ficar te devendo, que realmente são muito difíceis. Aí eu tento e te mando. Beleza? Então, eu vou ficando por aqui. Obrigado pela atenção e até a próxima.